Dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. A Leona tá aqui em volta. Falou, Leona. Pessoal, aqui a gente vai fazer um vídeo hoje. A gente vai mudar as angolinhas de lugar, né? Passá-las pra um viveiro um pouco maior, que a gente consiga soltar elas durante o dia, né? Dias ensolarados, dias que não for chover. No caso, elas vão ficar naquele viveiro onde ficavam os perus, né? Que é um viveiro maior. Vai ser bom pra elas lá pegar sol também. Porque a gente vai aliviar esse viveiro aqui da onde que elas estão pra deixar os pavões, tá? Os pavões maiores. Eu preciso dar só uma ajeitada, né? Tipo, tampar, colocar um pano pra à noite eu conseguir tampar pra não bater vento, né? Nos pavõezinhos e tudo mais. Mas é isso então, tá bom? Eu não sei se eu vou soltar os pavões no vídeo hoje. Será que eu vou? Acho que eu vou, pessoal. Solta hoje, tá legal, tá no começo da manhã. Então vamos agilizar com as angolinhas primeiro pra gente poder soltar depois os pavões ali. Beleza? Bora! Pessoal, gente, eu vou pegar um pouco de terra aqui. Eu resolvi colocar terra em vez de outra coisa porque eu quero colocar algumas minhocas lá pras angolinhas. Pra deixar elas um pouco mais estimuladas e pra elas não estranhar muito o local, né? Que a gente vai fazer a mudança. Então eu vou pegar terra mesmo pra levar lá, que daí vai alguns bichinhos, elas ficam fuçando e ciscando. Ao contrário do que muitos pensam, as angolinhas elas também gostam de ciscar, a gente fala assim, a galinha da Angola não cisca. Ela cisca menos que as galinhas, mas elas ainda gostam, né, de ficar fuçando e tudo mais. E aqui tem bastante minhoca, olha só. Ó, tô pegando aqui com a pá e tem umas minhocas aqui, entendeu? A gente vai pegar elas, que daí as angolinhas vão comer, né? Bom para elas e nutritivos, como eu falei, a elas acostuma mais fácil com o viveiro, fazer essas mudanças, tá? Ó, tô colocando aqui as terrinhas e dois baldes, que dois baldes já vai dar já, gente. Já coloquei a terra aqui já, tá bom? Ficou cheio de terra, de tinha que elas gostam. Agora eu vou trazer já o bebedouro e o comedouro, né? Pra colocar aqui pra elas. E aí já vai estar pronto já, pessoal. Ó, gente, eu arrumando aqui, coloquei a água aqui agora, já coloquei o comedourozinho, né? E olha quem apareceu. Já foi embora. Era a taiga. Mas ela tá aqui, ó. Oi, taiga. Você tá aí no seu buraco, nessa cova sua? Porque você não precisa cavar, né? Já tá pronto. Aqui de baixo, gente, é muito fresquinho demais, né? Tanto é que os coelhos da natureza, né? Os primitivos, as lebres, por exemplo, durante o dia elas ficam escondidas de dentro de tocas. Proteção e temperatura baixa, porque esse pelo que elas têm aqui é muito espesso demais e cobre todo o corpo e acaba sendo muito quente demais. Então, debaixo de porão assim, acaba sendo muito fresquinho e é lugar que ela gosta de estar. Que é isso? Tá fazendo uma toca aqui? Ah, não, é só uma entrada, eu acho. Eu acho, né? Que é isso que você fez aqui, minha filha? Oi, querem ração? Mas eu vou trazer um pouquinho de ração pra vocês, tá bom? Tá? Olha só como é que tá o irmão de Birubiru, tá grande mesmo, hein, gente? Birubiru tá aqui dentro aqui agora, deixei a portãozinha aqui aberta, então entra e sai quando quer, né? Vou lá pegar um pouco de ração pra colocar aqui pra elas, depois eu vou ver se eu acho algum verdinho, uma cebolinha, alguma coisa pra colocar aqui por cima. Vou colocar muito, vou colocar isso aqui. Vou levar pro Birubiru, pro irmão de Birubiru isso aqui, gente. Ó, a gente tá colocando aqui uma raçãozinha pra Birubiru, irmão de Birubiru, mas caipira aqui também, nosso coração campeiro, né? Fernandinha, o pessoal pelado. Estão comendo aqui. Enquanto isso, ó, eu derramei um pouquinho em cima do toco pra quem veio aqui pegar. Então pega então de uma vez, né? Tubanense, né? Tubanense é um tubarão dos dois. Agora chegou os gansos na areia. Oi, ô Noturno. Oi, oi. O Noturno tá com uma crista gigantesca, hein, gente? E a Aurora também. Né, Aurora? Enganou a gente fácil, hein? Todo mundo achou que era uma fêmea e por fim é um macho mesmo. Bom, pessoal, a gente terminou de limpar a laje agora. Agora a gente vai lá pegar as angolinhas e colocar ali no viveiro novo, tá bom? Gente, aqui tem uma cedozinha do Japão que fica solta. Ela é da turma de uns caipirinhas que eu soltei aqui uma vez, né? Aí acabou que eu não fechei ela. Ela é meio dourada, meio prata. Ela acabou ficando aqui solta. Aí eu tenho que fechar ela. Nossa, a gente precisa dançar demais. Oh, chega! Chega, tô cantando aqui, ué. Como é que eu vou fazer isso, gente? Hein? Nossa, vida, aqui. Bom, então aqui são as angolinhas pretas, né? E uma branca junto com elas aqui. Essas daqui que a gente vai fazer as mudanças. Vou subir lá também. Elas estão ficando bem escuras, como vocês estão vendo. Olha só as manchinhas. As pintinhas delas, né? Branquinha tá começando a sair. Esse perolazinho tá ficando cada vez mais escura. Tá começando a aparecer umas manchas meio achocolatadas, meio bronze na asa delas, que é típico. E vai ficar bem bonitas, pessoal. Lindas. E a princípio realmente é isso, gente. Dois machos e duas fêmeas, né? Dois casal certinho. E a branquinha, pelo jeito, é uma fêmea.
A gente vai mudar ela de lugar agora, passar para aquele viveiro maior. Depois a gente vai limpar esse viveiro aqui. O certo seria a gente deixar esse viveiro com o cal esterilizando. Eu não tenho vassoura de fogo, né? Então tem que esterilizar com alguma coisa, né? Matar as bactérias e tudo mais. E eu tô pensando em fazer com o cal. Deixa aqui descansando pelo menos um ou dois dias. E aí depois eu volto com... Coloco aqui os pavõezinhos, né? Arrumo o lugarzinho certinho para colocar os pavõezinhos. Ó, a gente peguei uma caixa para trazer tudo de uma vez. Já saiu voando já. Não perde tempo. Aqui. Vamos? Eita! Eita! Outra, duas. Uma. Falta branquinha agora. Já foi pro... Branquinha é menorzinha, gente. Eu já tô ali no cantinho. Uma delas já achou a minhoca. Já comeu, acho que tá aqui na frente ali, ó. Na perto da tela. Ela já achou a minhoca e ela tá procurando mais aqui. O que eu vou fazer agora? Gente, eu vou pegar aquela angorinha que tá lá, fechada, que veio do Quinta do Couto, né, canela, e vou soltar junto aqui também, tá bom? Que ela deve estar no tamanho dessa branquinha, um pouquinho menor talvez, mas ela já não precisa de lâmpada também. Então eu já vou colocar aqui agora, porque é hora de misturar a turminha agora, que depois crescer não vai ter como. Tá bom, eu tô começando a explorar, tá vendo? Deixa eu pegar lá e soltar aqui junto, peraí. Ó, antes de lá buscar a angorinha, vou deixar esse portão aberto, porque tem bastante... raçãozinha que acabou ficando aqui na sujeira, tá vendo? As galinhas comem, galinha, perua. Elas entram aqui dentro pra ciscar, já que elas estão aqui, gente. Não demora muito, não. Ó, a gente já peguei ela aqui já. Essa aqui é boazinha, gente. Poderia ser até a nova Peterpua, né, meu bebê? Olha uma abelhinha sem ferrão aqui, gente. vou levar ela pra lá, então. Só que antes, vou mostrar pra vocês a coloração dela ali no sol, gente. Pra vocês verem como é que ela é. Ela é muito linda demais. E acho que ela não é lavanda mesmo, não. Vamos chamar canela mesmo, pelo jeito, gente. Porque lavanda, acho que ela tá muito... marrom demais para ser lavanda. Olha aqui para vocês verem, gente. Pode ser que ela mude de cor, mas ela não é lavanda, né? Azulzinha. Você vê que ela tem uma tonalidade um pouco meio de canela, né? Nela. Então, realmente, acho que é uma canela. Talvez na muda de pena na próxima fique mais evidente isso daí. Mas, realmente, eu chuto que é uma canela mesmo. Tá bom, gente? Apesar de ter umas manchinhas meio lavanda. Ela tá meio feia as peninhas dela, porque ela não fez a muda de pena. Essa aqui é a primeira muda de pena dela, pessoal. Nasceu as peninhas de pena... Na verdade, não é a primeira muda de pena, né? É as primeiras penas que nasceram. A primeira muda que ela vai fazer vai entrar agora. Não começou ainda, nem sinal de começar. Mas ela tá bem bonitinha, pessoal. Vamos lá levar, gente? Ela tá um pouquinho menor que aquela branquinha, mas ela tá bem desenvolvida, gente. Tá bonita, tá? Estamos chegando aqui. Então, opa, calma. Vamos lá. Vai lá com as suas irmãs? Angolas, tá? Bora? Tá diferente o lugar que você tá acostumada, né? Mas é bom também, tem sol, tá bom? Foi lá pro sol, gente. Olha os emus, gente. Que cardume que tá. Eu já fui pulear. Eita. Tudo bagunçado aí, minha filha. Sobe no puleiro certo. As outras angolas já estão fuçando. Ó, dá pra ver que até umas manchinhas meio brancas na asa, mas acredito que também vai sair, gente, essas manchas brancas aqui. Você apruma aí, ô angolinha? Tá tudo errado ali, gente. E as outras estão aqui descobrindo. Será que eu vou ter que te ajudar? Impossível. Arruma aí, angolinha. Tadinho, tá tudo bagunçado. Acho que agora vai se ajeitar. Aí, agora sim. Elas estão meio paradinhas aqui. Eu vou lá buscar alguma, sei lá, um matinho pra elas aqui, pra ver se elas dão uma interação aqui, se elas dão uma saída. Que elas estão um pouco meio paradinhas com medo aqui, né? Aí se jogar um capinzinho, alguma coisa aqui, elas vão começar a fuçar. Aí vai dar certinho. Ó, tudo juntinho, gente, belezinha? Graças a variedade de cor que a gente tem aqui, né? Três coloração, branca, preta e a canela. Que belezinha. Gente, olha só que negócio faz osso aqui deitado. Parece que elas estão no ninho chocando, né? Olha, as duas. Elas deitam e arruma mesmo, gente. Dá uma arrumadinha aqui, parece como se fosse um ninho e fica deitada. Mas não tem ovo lá de baixo, não. Quer dizer, eu acho, né? Não que eu tenha visto, mas acho que não tem, não. Só estão deitadas descansando. Porque esse aqui parece um ninho dela, ó. Bem arrumadinho, bem levantadinho, tá vendo? Depois a gente dá uma olhadinha, mas acho que não é, não. Ó, peguei lá umas plantinhas aqui pra dar pra elas. Pega um pouco. Isso daqui é a selga. É amarga. Você gosta? Gostou. Deixa eu tirar um pouquinho pra ela, que ela vai comendo aqui no chão. Vou levar um pouquinho ali pras outras. Agora a gente já está esperando. Tá do mesmo jeito, fiota. Bora. Bora andar. Ó, como é que o capinzinho atiça elas. Tá vendo? Elas gostam, gente. Só que elas tá mais com medo mesmo. Elas já estão cheias já. Joguei que elas não querem pegar mais. Gente, olha aqui. Ela tá querendo pegar aqui, ó. Vocês são gulosos, hein?
vocês têm aí no chão, só pegar do chão, hein? Pega do chão. Tem uma aqui que tá muito escura, gente. E tá muito bonita demais. É a maior zona que eu acho que é um macho, pelo jeito. Pega. Aí, gente, essas angolas aqui que ficaram, elas não têm nada a ver com a genética que a gente já tem aqui, né? Só que, Guto, mas acontece que veio todas elas eram do Quinta do Couto, né? Todas elas estão aqui, genética do Quinta do Couto. Tanto as brancas, preta, quanto também a canela. Ah, mas não vai dar problema? Não, porque são de baias diferentes, genética diferente lá dentro dele. Então, por exemplo, isso aqui é da baia das pretas, uma genética, baia das brancas, outra genética. Isso aqui é da canela, que estava solta, se não me engano, também. Acho que isso aqui, acho que eu vou ter que ver solta. É, e, que é outra genética também. Que lá é separado por cor, né? Então, cada baia é uma genética diferente. Que isso? Olha o tubanense passando aqui, gente, que susto, ele veio. Aí, gostaram da casinha nova de vocês? Aqui eu falei pra vocês, esse aqui tá bem escuro, ó, as asas dele, ó, tá vendo? Bem escurão. Tá lindos. Agora a gente tem que deixar lá. Ops, não faz isso não. Bom, agora a gente tem que limpar lá, mas eu vou deixar pra limpar o viveiro realmente amanhã, porque amanhã não, limpar não, é só jogar um cal só, na verdade. Eu vou deixar as galinhas fuçando lá, que provavelmente elas devem estar lá fuçando. Vamos lá pra gente ver. Fiz só o focinho dela, ó. Quer mais? Aqui, ó. Peguei. Parece um esmigo comendo, né, gente? Pega aí. Preciso arrumar um potinho de comida pra você aqui. Isso aqui não pode, isso aqui é tigelinho que a gente usa lá em casa, lá, tá bom? Preciso arrumar um potinho pra ela comer as coisinhas dela aqui. Pronto, come aí, tá bom? Vamos lá ver se as galinhas entraram lá dentro do viveiro. Não, imagina se não entraram, né, gente? Imagina se não entraram. Elas não perdem tempo. As galinhas, perua, tudo lá dentro. Ah, é bom que deixa aí. Vou deixar hoje o dia inteiro ela ciscando aqui pra baixo e pra cima. O ganso querendo entrar também, gente. Você não entra não, Aurora. É bom que deixar ciscando aqui o dia inteiro. Aí elas limpam tudo aqui pra mim, gente. Elas jogam toda essa sujeira, essa cisqueira aqui, ó, pra fora. Aí vai ficar limpinho, limpinho, limpinho. A gente só vem depois com o cal aqui. Joga um cal. Deixa fechado, esterilizando durante um tempinho aí. Aí fechou. E é bom que hoje eu não preciso tratar dessas galinhas aqui, porque elas vão comendo essa raçãozinha aqui, ó, milho que tem aqui, entendeu? Peru também. E elas vão ficar se revezando. Porque aqui dá pra todas elas entrarem e caçar comida aqui. Ó, tava com tempo de sol tão bonito, agora já tá fechando o tempo, acho que vai chover. Olha só, eu vou levar essas bananas aqui, ó, pros animais, que elas já estão apodrecendo. Aí, vou levar lá pra eles. Meus gansos, eles gostam muito de comer banana, gente. Tanto a casca quanto também a fruta. Né, Sansão? Vem. Deixa eu colocar aqui no chão. Vem, vem comer, vem. Vem, quer? Quer, criança? Pega, Danilo. Pega a banana. Pega, Chiquinha. Pega aqui, pega. Come. Tem que guardar pro caramujo, hein? Caramujo gosta de comer banana. Misterioso. Deixa eu parar essa pontinha. Caramujo. Ó, tá aberto aqui, quem quer? Ó. Só comer. Ah, o cara chegou aqui, gente. Deixa eu tirar primeiro da cesta, vocês vão sujar até a cesta aí. Vou ter que abrir essas bananas aqui, pessoal, e jogando meio pra longe. Pra longe, não deixou levar pra longe, né? Ó, tem umas galinhas correndo pra baixo e pra cima, lá que já pegaram uma já, tá vendo? Quando tá meio madura assim, ó, eu só dou uma abrida assim no meio, às vezes, entendeu? E aí jogo pra elas. É bom jogar meio pra longe, que as galinhas que não chegam muito perto, elas conseguem pegar também. Deixa eu jogar pra elas lá. Quer? Pega. Pega. Pega, Chiquinho. Ó, Chiquinho comendo, gente. Belezinha. Adoro comer. Vai lá, vem. Pega lá. Olha o Sebastopol, gente, também. A banana é nutritiva. É bom pra elas também, gente. Tem bastante potássio. Tá. Devagarzinho elas vão comendo. Ó. Quer tubanense? Quer? Você gosta do tubanense também, gente? É um bananeiro esse tubanense, viu? Viu que as galinhas dão sossego, né? Quê? Qual tubanense? O tubanense já pegou dele, lá foi pra lá. Ó, o peru tá melhorando, gente, devagar, entendeu? Hoje, liguei pra vocês na segunda-feira, eu dei o anti-inflamatório, né? Que eu cheguei, não, cheguei na terça-feira, na verdade, né? Terça-feira cheguei no anti-inflamatório, fui dando. E tá indo, pessoal. Devagar. Tô. Tô. Fazem, gente. Muito arteiro demais. Ó, pega ali, pega.
Vocês estão preguiçosos também, vocês aqui, hein? Vocês irmãs. Não querem abrir a banana? Vocês querem que eu abra? Vocês são folgados, hein? Que isso. Pega a sanção. Casca. Ah, chegou. Eu gosto da banana. Essa gosta de Páscoa. Tô, essa aqui também gosta, ó. Banana. Meleca, hein, amor? Pega essa banana. Você vê que você tá comendo. Você não gosta de coisa melequenta. Quer? Pega. Virou comendo, gente. Que belezinha. Elas não gostam de coisa muito melecada, sabe? Elas têm um pouco de nojo. Aqui. Vocês são muito preguiçosinhas. Olha o bucho delas. Já estão cheios. Já. Desce daí, moço. Vou ter que lavar toda essa caixa de novo, hein? Poxa, tava tão limpinha. Ó, pega aí. Quer? Pega aqui, ó. Pega. É pra comer, não é pra jogar fora não, hein? Jogou pras galinhas. As galinhas comeram. Não, para, vocês duas. Que é isso? Ó, pega. Ó, pega aqui. Pega. Aqui. Não, não come inteiro. Comeu inteira a banana, gente. Ai, meu Deus do céu, que perigo. Não pode. Tem que cortar pra você, sua teimosa. Não gosto que elas peguem inteira assim, porque é perigoso engasgar, né? Olha o tamanho da banana pra comer inteira. Você acha uma monstro do lado Ness pra comer. Então, aqui, ó. Aqui, pega. Ai, que gosto de banana, viu? É belezinha isso comendo. As galinhas ficam até controlando, tá escutando? Olha lá. Não, claro que as irmãs cantoras de ritmos de musicais cantam mesmo, elas são cantoras, né? Mas até as outras cantam. Tô. E ó, elas ficam tudo assim, ó. Tudo feliz, ela cutiando, cantando. Vira pra lá no canto. Tô. Calma. Nossa, parece um bando de monstro comendo. E vou pegar mais. Mais uma, tem que levar pros outros também, tá bom? Tem que repartir. Essas bramas tão bonitas, gente. Pronto. Mojo, Cleópatra. Tá. Tá. Não quer, ela não gosta muito não. Ela acha muito molenga, eu acho. Quer, César? Pega um pouquinho. É bom. O caramujo pega se não pegar. Tá, caramujo. E aí? Tadinho, caramujo. Caramujo foi um dos... O que sobrou que começou com a gente, né, gente? Ele e o pai dele, né? Misterioso caramujo, os pavões. Porque mococa foi, o tupanzinho foi, marisquinho foi. Fazer o quê? Pega também, ô Cleópatra. Comeu, gente, olha. Achei que ela não fosse comer nada. Caramujo gosta, viu? Ó, o César foi roubado. Vem pegar o seu, César. Hoje já tá na segunda banana já. Não trocou de pena, tá meio marrom ainda. Tá parecendo um pavão camelo. Então, pega. Aqui, ó. Pega. Então. Gente do céu, tá comendo muita banana. Vou comer duas bananas praticamente sozinho. Pronto. Tá com o bucho cheio já, caramujo. Tem dia, pessoal, que ele tá de boa e ele pega na mão. Mas tem dia que ele não tá de boa, ele não pega. Aí vai muitos animais, né? E quando ele chegou, ele era tipo assim, era novo ainda, né, gente? Vocês lembram quando ele chegou? Ele era tão novinho, gente, pequenininho, não tinha nem pena colorida, mas ele já era bonito. Desde quando ele nasceu, eu já falei, nossa, o pavão vai ficar muito bonito quando ele crescer. Vou pegar lá. E ele já tá soltando as penas coloridas de novo pra reprodução desse ano. Se Deus quiser, esse ano vai ser melhor que ano passado. Olha, gente, falar pra vocês, esse ano tem que ser muito bom mesmo esse pavão, viu? Porque eu tava postando todas as minhas fichas nesse ano com os marreco mandarim, né? Pra tirar bastante mandarinzinho. Aí como aconteceu aquele incidente, aí a gente vai ter que focar nos pavões pra tentar tirar um retorno pros mandarins, pra gente tentar comprar uns machinhos de mandarim, né? Pra gente. Aí, vou descansando mais aqui, vai dar pra isso. Tá? Vem, pega aqui. Pega. Pega. Mas não bate na avalanche, tadinha dela. Oxi, o que ela fez pra você? Ainda mais aqui. Gente, olha o tempão de chuva formando. É uma folha de coqueiro, começou a ventar um pouquinho. E aí eu vou levar ela pros bichos, porque os gansos gostam de comer folha de coqueiro também. Nossa, gente, olha o tempão. Tá conseguindo ver? Tá estourando a luz, né? Olha aqui. Tá trovejando muito, gente, vendo chuva. Aqui, ó, os bichos aqui adoram comer folha de coqueiro. Ô, Joana, vem aqui falar oi, pessoal. Você não falou? Vem. Vem? Depois que a gente volta de viagem, meu irmão suja. Oi, tudo bem? Cadê o lobo? Olha lá o lobo. Oi, galerinha.
Que isso, louco? Carrapicho? Pulgas. Tem um remédio de pulga, hein? Tá aqui em você. Pulga não, gente. Ó, ó. Uma folhona de coqueiro desse coqueiro aqui, ó. Caiu e os animais comem. Eles adoram comer. Vamos levar pra eles lá também, antes da gente finalizar o vídeo. Tá? Bora. Nossa, parece Como chama? Sei lá, uma avestruz. Aí agora que a gente voltou de viagem, gente, a Rubi quase que não tá saindo daqui. Tá ficando aqui na frente mesmo. Tem medo de ela é meio... O pé dela não é igual o tupanzinho, né? Mas ela é sensível demais, essas raízes aí são todas doidas, então... Tô pensando seriamente em deixar ela pra cá. Arrumar um laguinho pra lá artificial. Nossa, gente. Pera aí, ganso. Já tô entrando. Ganso fica maluco, mas... Tô passando um portão aqui, ó. Pelo outro lado. Vou lá mostrar cá mais pro meio. Aí você começa a vir atrás de mim, já. Aí. Aí, ó. Acaba de jogar. Eles já vêm, já. Tá vendo? As galinhas, peruas, angola, zemus, australiano... Marreco também vem, os gansos, mas mais apaixonada que é os gansos e as galinhas, ó. E a folha por ser durinha, ela é facinha de quebrar e comer, né, pra eles. Então eles adoram. Só os marrecos que são meio fracos pra comer isso aqui, tá bom? Vamos? Ó, os marrecos macho mesmo não tá no mundo de pé, não. A esposa dele, corredor indiano, morreu, gente. Ficou só com o macho, corredor indiano, tá? Aí os dois tá ficando junto por enquanto. Eu vi que você tava sujo mesmo, hein? Tá tomando banho no brejo? Ardida, hein? Essa vida. Vai comer, vai. Enquanto isso, ó, a Leona dormindo aqui, gente. Ela voltou a morar aqui. Ela dorme lá no paiol junto com os pombos. Tô falando que ela nem escuta. Ela dorme no paiol junto com os pombos. Aí, tô falando que tem um galinheiro de novo. E pra mim até melhor, porque eu gosto que ela fique no galinheiro. Porque se aparecer algum ratinho aqui, ela acaba pegando. Olha esse bichinho aqui, formiguinha. Ela acaba pegando os ratinhos que aparecem aqui, né, Leona? Você toma conta do galinheiro pra gente, né? E até bonitinho deixar ela aqui. Ainda falei pra vocês, ela tá dando bastante atrito com o filho dela, então tá dando muita briga entre eles lá. Eu acho que ela vai entrar numa muda de pena de novo, a Leona, a Rubi. Acho que ela vai entrar numa muda de pena de novo. Vamos ver se ela vai entrar. Ela gosta de ficar mais lá na grama, gente. Aí ela vem aqui só quando ela quer nadar, aí eu abro o portãozinho, ela vai lá, dá uma nadada na jacuzzi, toma um banho. Aí ela já fica no portão esperando eu já pra ir pra lá. Agora mesmo, acabei de soltar ela pra cá, ela já vai querer ir pra lá já. É que meu pai acabou de chegar de carro aqui, aí ela voltou, ela vai lá de novo, ó. Eita, dona Rubi, hein, Rubi? O vídeo era pra ser sobre Angola mesmo hoje, pessoal. O que aconteceu? Meu pai e minha mãe foram lá no Sérgio, lá embaixo, né? Sérgio no João. E aí ele, acho que desistiu, não quer mais Angola, e tinha uns ovos chocando e falou, pai, ah, leva lá pro Zé Augusto. Você tá quase nascendo essas angolinhas aqui já, ó. Tava na chocadeira, ele desligou a chocadeira e mandou os ovos pra mim. Eu não ia criar filhotinho agora não, gente. Mas, né, dá dó que já tão piando, meu pai falou que dentro do ovo já. Então, ó. São 3 dúzias de galinha da Angola, pelo jeito, até mais. Eu vou fazer uma... Tá piando mesmo, pessoal, parece. Eu vou fazer uma ovoscopia aqui pra ver quais ovos estão, quais não estão, porque ele não faz ovoscopia lá. E a gente coloca na perua. Nossa, de novo, coitada. Tem que ser, pessoal, porque eu não vou ligar a chocoteira, não. Vou fazer ovoscopia aqui e vamos ver quais ovos estão, quantos são, a gente coloca na perua, tá bom? E ver se vai nascer mesmo agora. A gente fez a ovoscopia aqui, não vai ter como levar pra perua, por causa que tá tudo igual os ovos aqui. São 22 ovos que começou a chocar faz pouco tempo, né? Esses daqui, 22 ovos. E aí, no caso, tem 5 que já estão nascendo. Olha só. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui. Tá nascendo já esses 5. 5 pra perua criar não dá certo. Colocar esses que começou a incubação agora vai muito tempo pra perua. Vai desgastar muita coitada. Então eu vou... Saiu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ovos saiu, pessoal. Que não tava galado e que não morreu o filhotinho lá dentro. Tem que ligar a chocadeira. Gente, eu coloquei aqui. Eu acho que... Não sei se eu falei errado. São 26 ovos que ficaram aqui, tá bom? Mais os 5 que já estão na caixinha nascendo. Então elas estão aqui já, tá bom? As que estão nascendo aqui, a gente, né, vai tirar primeiro. Vamos ver que cor que vai sair. Se sair alguma cor diferente, a gente fica pra gente. Uma lavanda, por exemplo. Caso nascer as cores que a gente já tem aqui, aí a gente doa pra alguém, dá de presente. Bom, gente, eu vou finalizar o vídeo hoje com vocês, com a mão suja de banana, vou lá lavar, tá bom? Próximo vídeo a gente tem que... A ideia seria soltar os pavãozinhos, mas com esse tempo de chuva que tá se formando o tempo todo aqui, ó. Tá trovejando muito, pessoal. Eu tenho medo de, né, acabar sendo prejudicial pros pavãozinhos. Mas aí, próximo vídeo a gente tem que fazer mudanças ainda das perdichucar, essa dose do Japão. E tá lá na lâmpada, né? Tirar elas da lâmpada de lá, tá bom? A gente vai arrumar um viveirinho pra elas aí. A chucar, na verdade, eu tô pensando em deixar lá dentro da tuia, debaixo das codornas, tem um viveiro sobrando lá. E essa dose do Japão, talvez um desses viveirinhos que estão sobrando aqui. Beleza, Ota?